Leonardo, sou treinador de goleiros e goleiro. Hoje estou aqui para falar de um dia especial, que é o dia de nós, treinadores e goleiros, que é o dia que se comemora o dia do nascimento do grande goleiro que passou por grandes clubes do Brasil, Ailton Correia de Arruda, o famoso pelos antigos como goleiro manga, que atuou pelos grandes clubes do Brasil, como Botafogo, de 59 a 68, vindo do Sport. Teve uma passagem marcante pelo Internacional de 74 a 76, jogou pela seleção brasileira. Um fato interessante, naquela época ele jogava sem luva, não tem hoje, como tem luvas de vários formatos, vários designs, com o nome do goleiro escrito na luva. Antigamente ele gostava de jogar pela seleção sem as luvas. Vou mostrar assim as mãos dele, como é que ficavam acabadas, no sentido torto mesmo, que hoje em dia também fica. Não foi só na época dele não, mas aqui. Hoje em dia também tem alguns goleiros que tem a mão torta. O Dida, o Everton do Palmeiras, aí ó, como é que ficava bem torta a mão do Manga. A data de nascimento do Manga em homenagem a esse dia tão especial do goleiro é dia 26 de abril de 1937, que completa 84 anos. Esse vídeo eu vou postar no meu canal de YouTube, que chama Treinador de Goleiros Eric. O link da descrição está no Instagram, que é Treinador de Goleiros. E tem o meu Face também, que é Eric Eduardo, Treinador de Goleiros. Em breve um TikTok. Parabéns a todos os goleiros, não só do Brasil, mas do mundo aí. E excelente semana a todos. Vá lá no meu canal do YouTube, curta, compartilha, deixa o like, aciona as notificações para sempre estar recebendo o vídeo e para que o canal possa crescer com a ajuda de vocês. E deixe os comentários, tipo de vídeo que vocês queiram ver. Forte abraço, fique com Deus.